Ela não bebe, né? E do nada ela compra um. O que desgraça é isso, menino? Do nada ela compra um refrigerante na festa. Ela toma todo dia aqui. Babu, a quaresma, viu? Olha, tô me vergonha, você falou que ele não ia dançar. Eita, cansou, olha. Sentou, oi. Cansou, foi. Cansou, sentou, mas o tamanco ela não tira do jeito nenhum. Tira não o tamanco dela. Da banana, da gitano. Foi embora, minha gente. Babu virando, não quer ir embora. Volta o bar. Bora, Babu! Bora, mulher! É quaresma, viu? Por mim? É? É por mim, tá? Você falou o quê? Cara, tu não tem vergonha não, amor? Tem vergonha não na cara? Eu? Como é que falou? Ele já sabe, não, é pecado! Pois amanhã vamos gravar a berima no teclado, viu? É? Pois é, fia. Odeio. Sonsa. Amanhã tem berima no teclado, menina. E a mulher é cansada.